Paz a todos. Bem, com muita alegria, né? Eu e minha família viemos aqui hoje, junto com os amigos, com os irmãos, comemorar essa conquista. Conquista, acho que coletiva, de que todos que participam da nossa vida têm parte nessa conquista. Então, se você colocar Deus sempre, sempre, em primeiro lugar,